Boa tarde, povo. Vamos botar pra correr o carro lá, né? Serra do Azeite que vai ser no palco no momento. Mandar um abraço lá pro nosso amigo Yuri lá, do canal Conexão Jovem BR lá. Moleque é brabo na edição lá, hein? Cê tá doido? Chamou pro jet que eu topo, ela é toda amarreta, toda do jeito que eu gosto, faz meu estilo é lento. Chamou pro jet que eu topo, melhor.